fuzileiro naval é se sentir que é um soldado que está pronto para cumprir qualquer tipo de missão, seja onde for. É estar pronto para o combate, ter uma vocação anfíbia e mais, ele ter a confiança num companheiro. Não é só aquela amizade do aspecto social, é a amizade do campo de batalha, é a amizade da certeza que aquele colega que está do lado dele ali vai protegê-lo, vai ampará-lo, vai fazer a cobertura, vai permitir que ele se exponha estando coberto pelo fogo da arma do companheiro do lado. Nós da Marinha somos altamente capacitados a praticar todos os medos, tanto salto de paraquedas, como infantaria e como também no mar. Mas o que eu mais gosto, e está no meu sangue, é paraquedismo, mergulho e comando anfíbio. Daí vem essa diferença do fuzileiro naval pronto em termos operativos, com capacidade expedicionária, rapidamente ele se integra na estrutura que for organizada para o cumprimento de uma determinada missão. É dessa prontidão individual que nós temos a prontidão operativa de todo o Corpo de Fuzileiros Navais. E nós, fuzileiros, somos isso ali. Garra, incentivo e ação. É só isso.